você tá no FGplay Retrô. Mais uma vez, eu voltando a gravar os vídeos. A minha ideia aqui é mostrar um pouco do jogo, não é jogar o game inteiro, tá? Você não vai ver um jogo com detonado, é só lembrar uns jogos antigos. E hoje eu escolhi o jogo de Nintendinho. Eu tô jogando no PS2, emulando no PS2, tá? O jogo escolhido... The Texan... Qual será? Você vai ver no título aí, né? G.I. Joe, gente. Real American Hero. G.I. Joe, quem se lembra, é um bom e velho com de ação, né? Já passou aquele desenho da... Passou na Xuxa, a galera tinha os bonequinhos. Eu tinha um bonequinho, tinha o lança-chamas, que era sensacional. E aquele avião F-14, cara. Putz, era incrível. Muito legal. Cara, esse jogo eu jogava na época, no Nintendinho. Era um dos melhores do Nintendinho, cara. Eu gosto muito desse game, tá? A história conta mais o que? O pessoal descobriu onde ficam as bases do Cobra e tem que ir lá destruir. Porque aquela facção Cobra é, né? A do mal, aquela coisa toda. Eu começo sendo com esse aqui, com o Duke, né? E depois eu escolho outros dois membros para minha equipe. Tem um cara que patina aqui, o ninja, eu gosto de usar o ninja. Uso muito o ninja porque ele pula mais alto, tá? E tem o Rock 'n Roll, que ele tem as armas mais potentes. Apesar que vocês vão ver durante o jogo, vou jogar algumas fases aqui, não vou jogar o jogo inteiro. Mas eu vejo que durante o jogo ele vai evoluindo, tá? O personagem. A cutscene é bem legalzinho. Gente, o gráfico, esse joguinho aqui eu não entendi. Os gráficos são bem bacanas, tem umas coisinhas diferenciais, ó. As florzinhas mexendo, tá vendo? Os efeitinhos assim. Porra, isso aqui não entendi, era sensacional. Ele é bem colorido. Ó, começa com um soco, se eu apertar o select ele muda pra arma. Tá vendo? Mas eu vou pegar o ninja, ó, cada um, eu posso trocar meio do jogo, dos personagens. E daí tem estaminha, não sei o que, né? Eu vou pegar o ninja e eu vou evoluindo, ó, tá no level 1A, tá vendo? Ó, eu vou evoluir a arma dele. Ele tá com uma arminha fraca. Aí eu vou deixar mais forte a arminha dele. Eu gosto de pegar o ninja porque ele pula alto e tem umas coisinhas escondidas ali na... Opa! Olha lá como é alto, ó. Um outro personagem eu conseguiria pegar. E ver se esse carinha correndo que nem maluco. Tem que pegar energia, munição. Gente, é um game bem legal. É um jogo de tiro, você pode perceber, né? Pra plataforma e tudo mais. Ai. Ah, mais a minha escondida ali. Deixa eu pegar. Gostava muito, gosto muito desse jogo ainda, cara. Eu ainda jogo de vez em quando ele. É um jogo difícil, viu, gente? Tô perdendo bastante dano, mas... Olha lá, já deixei a arma mais forte. O esquema aqui é ficar fuçando as coisas, ó. Como eu falei, o ninja pula alto, então... Olha lá, eu vou pegando o jogo escondido. Atrás das árvores. É bem bacana o jogo, os cenários das outras fases, eu vou jogar mais uma ou outra fase mais pra frente, e é bem diferente, é bem diversificado. A música muda um pouquinho também, mas é claro que faltou nostalgia. Ó, o chefe, faltou nostalgia, que eu joguei muito esse jogo na época que era moleque, faz com que eu adoro esse jogo mais do que muitos outros por aí. Tem que destruir a nave. Ah, mas ainda não. Ai. A ideia é ficar pulando, né? Ai. Aí eu consigo matar os caras antes dele. Aê, garoto! É bem bacana o vídeo, gente. É legal, legal. Vamos pra missão 1.2 agora. Os caras tão bravos. Olha lá. Já muda. Tá vendo o ninja ali, ó? Eu tenho que destruir as coisinhas, ó. Eu consigo atirar algumas pedras aqui. Vai destruindo. Destruindo as paredes. O esquema é sempre pegar essas arminhas aqui, ó. Nessa fase tem essas coisinhas marcadas na parede, que é onde eu vou encostar e deixar uma arma ali pra explodir, né? Uma bomba. Eu vou explodir tudo. Ou seja, aqui esse jogo tem muito disso, né? Um game de plataforma. Ai, caraca. Mas com cheio de labirinto, cara. Porra, você se perde no game. Veja assim, mas essas fases iniciais ainda estão mais fáceis, mas chegar uma hora mais pra frente aí, cara, que os labirintos muito loucos, o bagulho é difícil. Esse bicho aqui é imbatível, eu sei que não adianta tentar matar ele. Olha lá, outro jogozinho. Agora é o chefe, galera. Agora eu vou tudo, quer ver? De vez em quando você tem que tomar uns danos, cara, mas ficar mais perto pra matar o bichinho. Ai. Se eu cair naquele buraco, eu já era. Não consigo matar ele antes. Ah, morri, gente. Eu morri do chefe. Agora eu vou contra o cara. Agora eu vou apanhar pra caramba. Pra lá pra frente eu consigo fazer botar aquele cara, tá? Mas olha a diferença, cara. Ele tá com a minha até que boa, mas... eu consigo. Foi pro saco. Aí vai explodir o bagulho que eu coloquei as granadas ali. Bora. Quando eu mudar de missão pra 2.0, o ninja acho que volta. Eu consigo pegar e reviver também de algum jeito, deixa eu ver. É, o ninja não tá aí não. Mas tudo bem, vamos evoluindo outro personagem. Essa fase aqui é mais pra coletar os itens, não vai ter bomba pra colocar. A ideia não é ficar gastando tiro que eu estou gastando aqui doidado, tá, gente? Porque é limitado o tiro também. Essas raias que pulam aqui enche o saco, velho. Ai, que foda. Dá pra matar elas, mas é... Como muitos jogos do Nintendinho, você tem que ter um pouco de paciência no game, cara. Senão você não passa. Filha da mãe. Ai, passei. Putz, outro chefe, olha como que eu tô de energia, galera. É claro que eu vou ter que trocar de personagem, né? Eu vou trocar agora. Esse aqui a arma dele é mais forte, mesmo no nível 1 a arma dele é mais forte. Vamos lá, vou entrar no meu tanque. Vocês lembram, né? Os brinquedinhos com comando de ação, como era sensacional. Eu detonei a ilha, foda-se os animais, foda-se a fauna, foda-se a flora. Primeira fase, password. Você lembra disso? Password? Ah, agora eu vou escolher outros caras pra missão. Ó, eu posso escolher o ninja outra vez. Vamos pegar o ninja de novo, gosto do ninja. Cadê Rock 'n Roll? Esse aqui é bom pra chefe. Vamos jogar mais um pouquinho pra vocês terem uma ideia. Puta, no gelo. Devia ter... Bom, não, já tô com um cara que é do patins ali, que ele anda mais, não escorrega. Só que eu acho que o ninja não escorrega também que não, né? A arma. Eu tô com um de arma ali, ó, tá vendo? Eu morri, ele caiu um pouquinho, eu tava com dois, né? É, tudo bem. Olha que legal, lá atrás o míssil fica mandando o bagulho, cara. Quer dizer, muda bastante o cenário, né? A musiquinha também, cara. É muito bem feito esse jogo, cara. Não é, porque só, não é só porque eu gosto dele, não. Eu gosto porque tem um motivo bom, cara, que ele é bem feito. Tô indo meio que no foda-se aqui, né? Vocês viram, né? Tô indo na porrada. Ah, tá cheio de coisinha escondida. E é legal esse esquema de ser evoluindo o personagem, cara. E se for com calma, você vai deixando vários, você vai mudando ele, vai deixando vários os carinhas mais fortes. Ah, cara, o ninja, adoro matar o ninja nos buracos. Vambora, vai. Não é pra conhecer mesmo, gente, eu não vou terminar mesmo. Ah, joguei muito isso, viu? Viciado nesse jogo, galera. Eu não vou mentir pra vocês, eu cheguei a acabar ele uma vez, mas porque usei cheat code, né? Lendo Game Genie? Pois é. Mas eu fui muito longe nele sem usar código, gente. É que é difícil, o jogo é difícil mesmo, cara. Eu não sou daqueles caras viciados que termina o jogo pra caralho, assim. Ou seja, eu não sou bom. Eu gosto de jogar. Aí se eu vejo que eu empaco muito no game, eu vou pro próximo. Mas tem uns jogos que são tão divertidos, cara, que não vale a pena você ficar tentando. Ó, já tô com a minha evoluída aqui, ó. Vamos ver se consigo um pouco mais pra frente. Sem morrer. Ai, caramba. Ó, o ninja pegaram aquele logo lá em cima de boa, hein. Morri, nem vi ali, né? Eu podia ter trocado, né, gente? Nem vi, hein. Vamos ver se pega um chefe. Esse aqui ele pula mais pesadão por causa das armas, cara. Ah, ele é bem mais lento pra dar. Mas também, cara, contra chefe isso aqui, cara, as armas deles detonam, bicho. Mata bem mais rápido. Ai, caramba. Ah, eu troquei a arma já, agora o bagulho tá louco. Vou atirando já pra não dar nem tempo pros bichos se aproximar, tá vendo? A caça é muito mais forte. Ah, sai fora. Acabou meu tiro. Pronto, agora ferrou. É óbvio onde que eu vou, pro chefe. Caraca, velho, na porrada. A porrada é foda, hein, gente. Putz. Mas pro cagaço ele... Ah, morri. É, galera, é pra vocês conhecerem, né? É um bom jogo, vale a pena, G.I. Joe, fica a dica. Vai ter um textinho falando um pouquinho mais sobre ele lá no site, beleza? Galera, dá um joinha no vídeo, se inscreve no canal. Mais pra frente tem outro FGplay Retrô, beleza? Abraço, gente, valeu!